Os Jogos Abertos do Paraná começam amanhã em Toledo, mas o Cressol Marreco já iniciou a preparação e o teste final será hoje contra o São Paulo Futsal. E ainda com a vantagem da equipe São Paulina estar mal colocada na tabela de classificação da Liga Nacional de Futsal, apenas na penúltima posição. Já o Cressol Marreco vem embalado, terceiro colocado na Série Ouro do Futsal Paranaense, atrás apenas do Marechal Rondon e do Guarapuava. Os ingressos para o amistoso do Marreco contra o São Paulo custam R$ e estão à venda no Ginásio Arrudão e em alguns pontos do comércio de Francisco Beltrão. O primeiro desafio do Marreco nos Jogos Abertos será no sábado contra o Campo Mourão, uma e meia da tarde. Já pela Série Ouro de Futsal, o time beltronense enfrenta o Paranavaí dia 3 de outubro, pela última rodada antes das quartas de final. O jogo será na casa do adversário.